Eu não entendo nada. Tá doente, Roy? Esqueço de muitas coisas. Minha médica me pediu pra manter a mente ativa. O assassinato de Wither não faz sentido. Me desculpe. Todos que fazem parte da vida do Wither virão fantasmas. O que tá tentando dizer, Roy? Essa é uma chance de consertar isso.